Grupo recolhe jornal extra para esconder denúncia contra candidato a vereador de São Gonçalo, no Rio de Janeiro. Vamos entender aqui do que se trata para a gente comentar essa notícia dentro do contexto e torcer para que esse candidato não seja eleito, que parece que tem uma moda agora de eleger candidato corrupto no Brasil. Vocês percebem aqui que o candidato Eduardo Gordo, que está aparecendo aqui nessa foto, ele gosta de ostentar, né? Um camarada que. Bom, vamos ler aqui para a gente entender. Nessa madrugada, um grupo de 30 homens, vamos ler que madrugada é essa aqui, para você ver a notícia, é do dia 27 de setembro de 2016, portanto, de hoje. Nessa madrugada, um grupo de 30 homens esteve em pontos de distribuição do jornal Extra para recolher o suplemento São Gonçalo, que trazia na capa a denúncia do Ministério Público Federal contra o ex-presidente da Câmara, Eduardo Gordo. Ele é acusado de fraudes na saúde que somam, pasmem, 35 milhões de reais. E é candidato a vereador pelo PMDB. Apesar de o suplemento não poder ser vendido separadamente, os homens levaram os cadernos. Em respeito aos leitores, o Extra publica a seguir a reportagem que o grupo tinha interesse em esconder. Então tá aqui a reportagem, né? E aqui embaixo tem também a capa desse suplemento. Essa notícia, pessoal, antes da gente comentar aqui, ela também foi publicada aqui pelo portal Imprensa e, infelizmente, em não muitos outros jornais. Mas você consegue saber sobre esse processo de corrupção lendo os links a seguir. Por exemplo, aqui, o candidato São Gonçalo será expulso do PMDB. Até parece que o PMDB expulsa alguém se ficar comprovado que ele participou de algum projeto de corrupção. Vale lembrar aí os exemplos, digamos, José Sarney, Romero Jucá, Jader Barbalho, esse povo todo tem provas e provas contra eles e ninguém nunca foi expulso do PMDB por corrupção e agora vão expulsar alguém? Você tá de brincadeira, né, PMDB? Tá de sacanagem, né? O Diretório Municipal do PMDB afirma que o candidato a vereador da Câmara, lá conhecido como Eduardo, será expulso do partido se ficar comprovado, só se ele não tiver amizade suficiente ou então se ele não repartir o bolo lá com os outros. Mas normalmente o PMDB não tem tradição de expulsar ninguém por corrupção, não. Ou expulsa se não participar da panelinha, aí fica mais fácil, né? Infelizmente. Pois bem, MP denuncia políticos que desviaram dinheiro do SUS para campanhas. Aqui tem um vídeo na Globo, uma reportagem de 7 minutos que explica bem isso aí, tá? Todo esse processo de corrupção que o Eduardo Gordo participou aí também. Aí tem mais aqui, MP. Ministério Público bloqueia bens de Eduardo Gordo, Márcio Panissetti e outras 28 pessoas envolvidas no desvio de 35 milhões do SUS em São Gonçalo. E quadrilha desviou 35 milhões do SUS em São Gonçalo e beneficiou campanhas eleitorais. Para finalizar isso aqui, pessoal, é o seguinte: o camarada é candidato a vereador. Então, não sei nem se eu devo fazer um apelo aqui, porque isso deveria ser uma coisa que. Isso já é de entendimento próprio, né? A pessoa tá vendo que o candidato é acusado de roubo, ostenta pra caramba, comprou coisa, inclusive é acusado de ter comprado propriedades com dinheiro desviado da saúde. Ele foi secretário da saúde e durante isso ocorreu um processo lá que eles desviavam, eles falsificavam assinaturas de pessoas que foram lá se cadastrar de alguma maneira, em algum ponto, então falsificava e dizia que elas tinham feito consulta que elas não fizeram. Aí eles ficavam com o dinheiro que o SUS pagava para essas consultas. Agora imagine você, por causa dessas pessoas que roubam o sistema de saúde, é que a gente tem no Brasil os hospitais caindo aos pedaços, muitas vezes faltando medicamentos, porque tem sempre um engraçadinho que acha que é válido roubar dinheiro de doentes, roubar dinheiro dos hospitais, mesmo que isso condene à morte pessoas que dependem de medicamentos, de atendimento e todo o sistema de saúde. Essas pessoas são extremamente frias, né? Porque imagina, você imaginar que tem um parente seu lá no hospital e precisa de um remédio, de repente um corrupto desse roubou o dinheiro que era para comprar o remédio que deveria estar lá na prateleira para servir agora para o seu parente, para o seu primo, seu irmão, sua filha, seu pai, sei lá, pense que é algum parente seu, porque a coisa fica mais próxima, você consegue entender melhor isso. Mesmo que você tenha um sistema de saúde privado, mas pense que
por causa de corrupção, mesmo no sistema de saúde privado. Imagine que o remédio não está lá para salvar a vida do seu parente na hora que ele mais precisa. Então, minha gente, é complicado você eleger um camarada que tem essa acusação contra ele, né? Aqui não existe condenação ainda, o camarada está solto. Ele, apesar dessa denúncia ter acontecido lá pelos anos de 2005, já acontecia isso, ele continua solto e é candidato a vereador. E olha, pode ter certeza que vai conseguir uma certa quantidade de votos, o que é deprimente, o que é bastante deprimente. Então, façam uma pesquisa, divulgue também esse vídeo para que a gente evite, consiga evitar, né, eles tentaram esconder aqui que o camarada é acusado de corrupção. Pois bem, isso chamou a nossa atenção e a gente vai publicar isso e vamos torcer para que isso se espalhe em todas as redes sociais para evitar que pessoas com esse histórico sejam representantes, são eleitos representantes políticos do povo. Acredito que a cidade de São Gonçalo não mereça isso. Grande abraço, deixe seu comentário e até o próximo vídeo.